não tem cogumelo. Tá, então se eu tirar essa receita, eu não consigo produzir nada de espeto, então desabilito o espeto. Puxo o biscoito para cá, tá produzindo farinha? Já está produzindo, então já manda alguém aqui para biscoitar. E põe a produção infinita de biscoito, que se dane. Vamos lá, ganhei aqui mais uma opção. Temos fundidor, roupeiro, padaria e taverna. Vou pagar para ver mais opções. Caçador de novo, prensa de novo, monastério. Olha o carpinteiro aí, ó. Nice. Que bom que eu dei mais uma roladinha. Cabe aqui? Cabe aqui perfeitamente. Quais são as ordens, Marcelo? Luxo. Putz, luxo é difícil. Eu vou ter que ir pra... Esse aqui eu já tenho algumas inscrições já, né? Putz, se eu conseguir terminar essa aqui, é muita comida, hein? Muita comida. Eu tenho duas já. Não tinha algum lugar aqui que eu tinha para pegar? Ah, essência marinha lá. Aqui não tem inscrições antigas. Onde que era? Ou eu já peguei as duas que tinha disponível mesmo? Aqui é o material para voltar para lá. Aqui não é nada, mas eu só preciso de mais duas. Quanto tempo eu tenho ainda de... 38 segundos, tá? Cancela aqui e abre de uma vez para lá. Pode abrir. Você ajuda. A gente tem que ganhar mais aí 5 minutos. A galera tá com fome, hein? Bora que eu tô com fome. Tá, vocês duas podem produzir os dois materiais. Tô com muita vontade de colocar um armazém aqui, ó. Isso aqui são ervas, né? Eu vou precisar para produção de biscoito. Já deve estar tá rolando. Já tá rolando produção de biscoito. Então, cada 75 biscoitos eu tenho um bônus, não tenho? Aqui, ó. Eu aumento a produção de raiz e ervas. Ah, aí não adianta nada, pô. Aí não é mesmo. Mas eu tô com um bônus de madeira. Produção de madeira. Certinho. Determinação do castor tá baixa. Tá bom, castor. Senta lá. Eu não botei pra fazer aqui o chão? Maluco. Vai entrar. Agora a determinação vai, hein? Se eu não abrir isso aqui logo, determinação vai bonita agora. Por que que eles não estão conseguindo abrir aqui? Abre aqui, gente. Só falta essa árvore aqui, ó. Eu preciso dessa determinação. Como é que tá a distribuição de comida? Mano, essa partida tá insana. Ah, tem comida, pô. Oxi, olha o tanto aí. Eu vou tirar aqui da produção de carne seca. Não que eles estão fazendo carvão, né? Tá, vamos tentar diminuir um pouco a hostilidade. Chegou a hora, né? Queimar um pouco de madeira em 2x. E eu acho que eu não preciso nem tirar os castores de pegar madeira. Apesar que eu tô com todos esses efeitos aqui ativos, ó. Esse aqui é bom ter. Esse aqui é muito bom. Da matéria. Foi aqui que eu consegui a inscrição, né? Eu vou tentar me manter no 2, sim, viu? Eu vou ficar de propósito no 2, eu não vou ficar abaixo disso aqui, não. Vamos ver se aparece uma matéria viva aí pra nós. Só quero saber porque eles não estão abrindo aqui a clareira, pomba! Aqui. Ai, caramba, eu coloquei pra não abrir clareira. Aí não, né, Marcelo? Pomba, bicho. Eu pensei que quando eu obrigava, eles iam. Castorzinho tá querendo ir embora já. É, um castor vai embora. Não deu pra segurar esse aí, gente. Desculpa. Esqueci que tava proibido de abrir clareira. Tá, beleza. Resolvido. Resolvido, resolvido. Mas perdi um castor à toa, hein? Ixi, já começou a podre praga já espalhar? Olha aqui, ó, já. Como é que tá? Ah, tá zeradinha. E aqui, como é que tá? Aqui já tá um pouco mais alto. Fabricação de biscoito rolando. Trazer mais um pra cá. Ela tá sem material para trabalhar, né? Eu posso pegar trigo, tem disponível aqui, ó, mas eu preciso do acampamento de coletores. E eu passei por ele direto duas vezes. Aqui, ó. Veio o óleo e mais. A plantação é 30% mais rápida, tá vendo? Acho que vale a pena, viu? Mandar resolver isso aqui rapidão. Não apareceu mais nenhuma, não? Não, beleza. Voltou ao normal. Pilar. Recursos que você sacrificar na lareira queimam 5%. Eu não parei de sacrificar falar nisso, né? Ainda bem que eu vi o pilar ali. Sacrificar na lareira antiga queimam. 5% mais tempo cada ponto de impaciência que tiver. É, isso aqui não adianta muita coisa. Couro não adianta nada. Ah, de novo isso aqui, ó. Produção de ervas e raízes. Vou ter que plantar raízes? 2x agora. Eu quero isso aqui. Comida. Certo? Eu preciso começar a me preocupar já com a podre praga. Vou botar mais alguém aqui para pegar ovo junto com você. Certo? Quantos minutos eu ainda tenho? 3 minutos e pouco. Vamos abrir mais um pouco para cá, mais uma clareira aqui, ó. É 15 minutos ou é 15? É 15 de determinação por 5 minutos, é isso mesmo. Vamos priorizar aqui, ó.
sem abrir a clareira. Se eu conseguir me manter fazendo aqui os ruínas reconstruídas ou aproveitadas. Pior que eu peguei isso aqui depois de fazer essas, né? Aqui na prensa aqui, o que que eu tenho de receita? Farinha também. E barra de cobre para fazer minhas próprias ferramentas. Só que eles nem construíram aqui ainda porque eu não tenho tecido. Porque falta fibra, eu vou precisar plantar fibra. É, eu vou precisar correr atrás disso, senão eu vou travar aqui. Eu vou abrir isso aqui e pegar esse trigo. Não, acho que eu vou guardar essas ferramentas, viu? Eu não vou abrir, não. Ó, falta tecido para resolver isso aqui. É, tá faltando tecido, gente. A minha atual situação é essa. É tecido, mas tem junco, não tem aqui? Cadê o junco? Não é junco a outra receita? É couro, junco e fibra vegetal. Pera aí. Tem junco nesse mapa. Só preciso encontrar. Caramba, não achei até agora, mano. É isso que tá faltando. Não tem nenhuma dessas daqui. Que maldito! Ai, mano, que saco. Tá, 2 minutos e 40. Vamos focar em abrir mais outra clareira aqui. Tem que ir atrás do junco agora, igual um maluco. Você abre pra cá já. A gente encontra aqui o junco. Vai abrindo aí na manhã. Puxar uma rua pra cá e pra cá. E faltou rua aqui, mas eles já estão abrindo, né? Aí, rua pra cá. Resolveram aqui? Resolveram. Ganhar mais um pouco de combustível e. O bom é que o combustível eu não vou queimar, que talvez eu use ele para resolver algum perigo. Eu tô no nível 4 de hostilidade. Eu preciso resolver mais um perigo antigo. Acho que dá tempo de resolver, né? Eu vou abrir aqui, ó. Pior que abrir aqui tá começando a ficar muito longe já das entregas. Eu preciso de junco. Eu não tô conseguindo produzir nada, mano. Que maldito. Ok, estão pegando aqui o material. Eu preciso voltar para o 3, tá? Minha hostilidade quando chegar. É, tem que abrir aqui agora, gente. Pode abrir. Determinação caiu. Podia aproveitar essa madeira e construir alguns barris aqui, né? Já para aumentar o nível da cidade. Eu sempre esqueço também disso daí. Eu preciso prestar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E aí, fora isso, eu vou precisar de estéticas, né? Deixa eu aumentar essa aqui para. Eu vou ter que aumentar isso aqui para 20 porque eu não tô conseguindo fazer isso aqui, ó. Eu não tô conseguindo terminar a serraria para aumentar minha produção e fazer minhas ferramentas e tô travadaço, mano. E a impaciência da rainha subindo. Construir os barris, estão fazendo madeira e aí eu vou fazer, vai um de madeira, eu tenho que fazer 15, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Que se dane. Vai, tudo coladinho mesmo. Comida voltou a subir, beleza. Abriu a clareira. Tem junco? Meu Deus do céu, mano. Não tem junco. Já vou abrir pra cá. É aqui que a gente vai trabalhar depois. Abrir mais um perigo pra cá. Vocês dois e vocês três já podem sair fora já. Voltei pro nível 3, beleza. Tem alguém pra te ajudar aqui? Sempre tem. Aqui tá ok. Ajuda aqui também. Beleza. Acho que voltou a produzir biscoito. Tá fazendo farinha já. Determinação caiu pra zero, mas tá bom. Tá bom. Chegou mais uma ordem. Ah, consegui fazer essa aqui da estética. Que vai me dar dinheiro. Pode entregar. Ah, faltou aqui 12 pacotes de material de construção. Não tinha me atentado para esse. Caramba, 24 ferramentas se eles comerem 60 carne seca, 60 espetinhos. Ah, isso aqui não dá. Pacote de materiais: serraria, tecelão ou ferreiro. Não tenho nenhum dos três para produzir isso aqui. Vou ter que escolher esse aqui, não vai ter jeito. Não posso negar nenhum. Se eu tiver 22 e cumprir a necessidade de educação de 50 aldeões, 20 ferramentas e 20 pacotes de construção. É sacanagem, né? Mais dois para produção de torta. Só ordens doada. Mas vamos nesse aqui da ferramenta. Vambora. Vambora, que tá salvando a gente é exatamente esse time aqui, ó. Beleza, galera. Pode forçar a abertura pra cá agora. Vamos abrir esse perigo aqui. Tá, eu preciso de 20 pacotes de construção. Vou botar alguém pra te ajudar aqui. Tem algum humano que tá vacilando? Fazenda. Aqui, o acampamento. Tira os dois humanos daqui. E vem pra cá ajudar aqui. Este acampamento aqui deixa os lagartos pegando, que eles estão pegando carne para fazer a carne seca. Ok. Aqui já tá na vizinhança, então beleza, já tô no bônus máximo desse aqui. E aqui vocês vão produzir 20 pacotes. Joga para cima. Depois produz farinha. Matéria-viva aqui. Tá, ok.
4 minutos de solução, 3,30. Pode investigar. Inscrições antigas tem que vir aqui. Ou junco. O junco viria bem a calhar, viu? Vamos lá, vamos ver o que tem de pilar pra nós. Alguns lenhadores não conseguem parar de trabalhar. Ganhe 3 barris para cada 10 tábuas produzidas. Clareiras ricas. Nós de recursos recém-descobertos possuem 10 cargas a mais. Cada 5 aldeões com a necessidade de educação, vamos pros barris, né? E... ah, ufa, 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 tecido. Muito obrigado. Muito obrigado, muito obrigado. Termina logo aqui essa porcaria. E conserta isso aqui, né? Conserta o coureiro? Eu produzo tecido de maneira muito eficiente. Vou consertar, porque o material que vem aqui... tá, vamos ver o que, que vai vir na clareira. Determinação do lagarto tá baixa. Calma aí que eu já vou abrir outra já, relaxa. Beleza, ok. É o homem-peixe de novo. E não veio junco, hein? Não tá rolando. É... eu tenho 10 minutos. E aí eu consigo entregar... acho que agora eu consigo entregar as ferramentas, né? Porque... cadê minha... com o vivandeiro... onde que eram as ferramentas simples que eu não tô lembrando? Ah, é aqui, pô. É aqui na serraria. Beleza, vamos priorizar aqui. Colocar 3 castores aqui pra trabalhar. E as tábuas pode produzir... para de produzir pacote. Tábua deixa agora 30 tábuas. Dessa forma, eles estão do ladinho ali. E eu quero o quê? Quantas ferramentas eu mandei produzir? Nossa senhora, eu mandei produzir infinitamente. Tá, gasta tudo isso aí que tiver para produzir ferramentas e eu deixo ela fazendo tábuas ainda aqui embaixo. Aqui, ó. Que aí eu consigo resolver esse evento aqui com ferramentas. Não veio junco, gente. Não tá rolando. Vou abrir essa clareira aqui. E de qualquer maneira eu vou precisar. Aqui é um bom lugar para ter um armazém? Que não, né? Bastante comida. Eu tenho 142 carne seca. Não, foi... não é o que eu tenho, não. Isso aqui é o que foi comido. Se der pra fazer espetinho, pode fazer. Mas precisa de cogumelo, né? Liberar carne normal pra fazer espetinho. E aí vai produzindo aí de 20 em 20. Pronto. E aí não fica limitado. Estão pegando aqui o material, ok. Pouca comida. Quanto falta pra acabar o evento? 3 minutos. Não vou abrir agora não, ainda aqui. Vou abrir aqui ainda não. Só falta uma árvore pra abrir, né? É. Só faltou escolher a recompensa, né? Pode investigar. E aqui eu vou precisar... eu não lembro se eu precisava desses pacotes. Pacote de suprimento. Preciso de 12. Então para de produzir barril. Para de produzir farinha. A farinha aqui, ela é eficiência 2. E aqui ela é eficiência 3. Negativo, né? Claro que é aqui. Tá, vai faltar ainda 2 ferramentas. Eles devem estar produzindo nesse momento, né? Isso mesmo. Deixa só 10 produzida, vai. Eles têm chance de produzir dobrado, né? Eles são castores. Tá, agora eu tenho que só ir removendo os totem de homem-peixe. Eu acho que eu vou aproveitar pra queimar um pouco de essência. Não, não vou aproveitar pra queimar nada porque eu não tenho. Vai ter que ir tirando os homem-peixe mesmo. É, não era bem essa a minha intenção. Porque eu ativei antes da hora aqui, né? Antes de ter o material. Mas agora já deve ter, né? Mais um totem. Tem que terminar isso aqui antes da tempestade, pô. É, isso aqui me dá um pouco de raiva no jogo, porque eles produzem e é só eles mesmos que tiram de lá, né? Então se eu... olha, tá vendo? Tem 6 aqui, ó. E se eu não clicar aqui pra adiantar aqui a entrega, eles não levam. Aí zoa tudo o barraco, mano. Eu não coloquei ninguém pra produzir os pacotes, né? Precisa de erva. Tá, eu vou pegar erva. Tô tranquilo. Vou botar 2 pra trabalhar aqui. E produz... 12 pacotes. São 12, né? Isso. E aí vamos pegar a erva. Ih, eu não pego erva. Ah, pego sim. Não tem erva mais pertinho aqui? Acho que eu vou pôr aqui, ó. E vou construir aqui mais um armazém. Nesse ponto aqui. Fazer assim, ó. Dessa forma eu consigo pegar todos os recursos aqui em volta. Ah lá, estão trazendo agora. Ó o tempo. Apareceu mais um totem. Estou na hostilidade 5. Segura essa. Tem que torrar um pouco de carvão. Vamos aumentar aqui o máximo de produção de carvão para 30. Para eles poderem trabalhar ali. Eu tô no 5 por causa dos totem do homem-peixe, tá? E o problema é que ele não some junto com o local, né? Ele fica aqui os totem. Se eu não tirar, ele fica aqui. Aumentando essa bagaça. Quanto tempo eu ainda tenho? 3,47, beleza. Não veio junco. Tá começando a me dar nos nervos esse junco, hein? Mais um totem do homem-peixe. Meu Deus do céu, vou entrar na... já entrei, né, no último nível. Eu vou ter que tirar todos os lenhadores.
Construíram lá o local de pegar erva. Construíram. Vai pegar erva, gente. Acho que eu vou fazer até mais um, viu? Meter até mais um aqui, ó. Ok. Nível 4, o que que era mesmo? Cenário úmido apodrecido é um local ideal para reprodução de doenças. Aldeões morrerem durante a tempestade. Eu vou ter que queimar alguma coisa aqui. Não vai ter jeito, não. Vou ter que queimar aqui madeira para pelo menos sair do nível 4. Não dá para ficar no nível 4, não. Determinação dos lagartos tá baixa. Olha lá, mais um totem do homem-peixe. Ah, desgraça. Pode investigar. Acabou o meu time? Não, ainda tenho 2 minutos. Eu vou ter madeira o suficiente? Interrogação. Matéria aqui, ó. Vamos ver. Traz umas inscriçãozinhas aí para mim, pô. Não, não é. Pode investigar. Acabando minha madeira. 12 pacotes de suprimentos. Eu só preciso reconstruir ruínas agora ou desconstruir. Eu preciso desse cara aqui, né? Coreiro. Pra fazer meus. Mas eu não achei o junco, mano. Eu vou recolher essa bagaça que se dane. Não achei a porcaria do junco. Ok, pode parar de queimar madeira. Ufa. Volta esses caras aqui a trabalhar. 3. Cadê a galera? Aí, boa. Prato favorito do fazendeiro, 75, se ele estiver comendo biscoito. Eu tô produzindo biscoito, então tem chance dos fazendeiros produzir dobrado. 50% na quantia de material produzido for por fazenda pequena. Mais 50% por fazenda pequena. Interessante. Corte de lenha. Quero. Carne seca e comida. Venha. Tenda do druida. Cervejaria. Chalé do explorador. Vou pagar para rodar. Roupeiro. Produz casaco. Acampamento de coletores. E o tecelão. O bom do acampamento de caçadores é que os lagartos trabalham muito bem no acampamento de caçadores, né? Para coletar ovos, coletar carne. Eles trabalham, têm chance de trabalhar dobrado. Então acho que eu vou nesse aqui mesmo, viu? Vou nesse aqui, ó, porque tem boas reservas por aqui. E tem mais um totem aqui, desgraça. Investiga aqui. Onde é que tem mais ovos? Tem mais ovos para lá. Mas eu acho que já chegou o momento de eu abrir mais uma clareira. 48 segundos. Eu vou abrir essa aqui, ó. Vou abrir essa aqui. Aí, terminou o evento. Como é que tá minha produção aqui? É, não tenho madeira, né? Na verdade, eu tenho. Por que que eles não estão produzindo? Por que que eles estão ociosos? Mano, mete ferramenta nessa bagaça aí. Vai. Vai, só abrindo tudo as caixas agora. Nenhuma delas tem inscrição antiga. Pode abrir a clareira aí. Cogumelo e carne, tá? Determinação do lagarto baixa. Finalizar o evento aqui. Abriu a clareira. E nada de junco. Tá, eu já desisti do junco. Mas o problema é que eu não posso desistir. Ah, minha madeira já estava produzida já, pô. Tô com 38. Eu vou de essência. Vou de essência. Nossa, 5 inscritos. Opa, peraí que a gente tem uma troca aqui. Eu posso até não pegar essa reputação aqui, mas se eu pegar 5 inscrições antigas, eu ganho ainda. Ganhei 20 cerâmicas sempre que descobri uma clareira. É, irradio uma luz que alegra todo o seu redor, mais 3 para determinação geral. E ainda ganho o pacote de pergaminhos. Esse aqui é interessante, porque eu pegando isso aqui, eu finalizo este aqui, ó. Inscrições antigas. Então faz todo sentido ir nesse aqui, ó. Que aí eu vou estar trocando esse ponto pelo aquele ponto lá, né? E terminando. Porque de qualquer maneira eu preciso das inscrições antigas. Então, né? A não ser que tivesse inscrição antiga em outro lugar para pegar, que no caso não tem. Mas eu já coloquei para produzir bastante ferramenta. Eu tinha esquecido de aumentar as ferramentas aqui, ó. Agora eu aumentei para 30. Agora vai. Eu tô muito tentado a colocar um armazém aqui e destrinchar esses ovos aqui. Acho que eu vou fazer isso sim, viu? Um armazém aqui. Bom, como eles abriram aqui, agora eu preciso do quê? Eu preciso de um lugar para coletar muita madeira, né? Aqui pertinho aqui, ó, é o melhor lugar. Pertinho do armazém é o melhor lugar que tem para coletar madeira rápido. Aqui, e vou trazer aquele outro para cá que vai coletar madeira também, certo? Agora vamos acumular madeira e ferramentas. Bora. Beleza, a galera já tá trazendo aqui. O efeito ativo disso aqui é o quê? Ganho 40 pontos de hostilidade a cada 60 segundos. Ativos, tá. Beleza. Ó, construíram aqui o armazém. E agora eu coloco o acampamento dos caçadores, que tem bônus de coleta dos lagartos. E a gente vai arrebentar aqui agora de coletar. Pode construir aí, mano. Vai. Eu preciso terminar esse evento muito rápido. A galera tá de brincation comigo. 3 minutos. Certinho. Vou acabar antes do. No, muito bom. Beleza.
E eu preciso de mais uma ruína, hein? Eu peguei essa aqui e falta essa aqui, né? Que não tem nada de bom pra mim aqui de... Pra mim não tem nada de bom aqui. Vou mandar três lagartos aqui pra reconstruir ela. Recolher, quer dizer. Que aí eu termino mais uma ordem. E aí eu diminuo aqui a impaciência que tá subindo muito rápido. Vou pegar a recompensa aqui, investigar. E agora é só ir nas caixas que é GG. Essa aqui é 0,75, né? Não, quero a caixa que dê 1. Cadê a caixa grande que dá 1? 0,75 também. Acho que não tem mais. Essa aqui é boa que me dá maquinário, né? Pra dar upgrades. Então vou nela. Mas eu quero terminar a tela. Então não. Então não vou não. Vou nessa aqui. Ó, a galera parou de pegar mesmo aqui o material. Pode pegar, pô. E tinha mais um moinho de prensa aqui. Acho que é a mesma receita de lá. É a mesma receita. Peraí, esse efeito acaba, né? Volta de novo a hostilidade ao normal, né? Eu não vou ficar com a hostilidade acumulada disso aqui, não, né? Eu espero que não, porque senão vai ser GGzão. Acabou minhas peças, por isso que eles não vieram construir aqui. Faz ferramenta aí, povo. Quanto eu ainda tenho de material? 40, beleza. Preciso abrir mais uma clareira. Pior que eu não tenho nenhuma perto. Ih, Marcelo! Vacilou? Não, tem uma aqui, ó. Dá pra abrir essa aqui, sim. Eu preciso abrir, tá? Não tem outra opção a não ser abrir essa clareira muito rápido. Deu pra acumular bastante. Ainda bem que eu peguei o corte rápido de madeira. E vocês vão entrar por aqui, ó. Bonito. Vai, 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 vai trabalhar, vai trabalhar. Consegui ele das ruínas, ó. Então, me dá esse ponto e mais ferramentas. Eles têm que pegar o material que tá disponível aqui, ó. Leva as inscrições, por favor. Olha o que vai acontecer com a determinação agora. Pera aí que eu tenho que não pode ficar em 4, não. Nem que eu queime um pouco de madeira aqui só um tempinho. 4, se eu queimar óleo, o que que faz o óleo? A velocidade de produção global aumenta 25%. Ah, o óleo aumenta a produção global. Então queima um carvãozinho junto aí. Só para diminuir essa hostilidade, só até eu abrir aqui, ó. Que aí eu tiro os castores. Aí, boa. Obrigado. Pronto. Pode parar de queimar. Subiu para 5 de volta. Beleza, voltou para 3. Boa. Estamos jogando aqui com o que tem na mão, tá? Eu tô produzindo espetinho, ó. Por incrível que pareça, só tá faltando a conserva mesmo. Onde é que eu faço a conserva? Não mostra aqui. E aqui mostra? Não mostra. Tinha junco lá? Não tem, né? Pior que não tem mesmo. Pera aí, eu não tô maluco, né? Recursos naturais, junco. É, eu só não achei mesmo, mano. Eu dei azar mesmo, viu? Só finalizar agora a tela. Só ir atrás agora de todas as caixas para pegar. Inscrições antigas, eu vou pegar mais um. 12 pacotes de material de construção. Caramba, eu não fiz isso aqui ainda. Ah, eu desabilitei a receita. Ah, Marcelo. Mas tá bom. Foi GG, foi GG. Foi GG. Ganhei, ganhei. Agora não tem mais como perder, não. Agora tá suave. Vou mover esses caras pra cá já, pra eles pegar a madeira aqui em volta. Faltando peça, né? Por isso que eles não estão construindo isso aqui, ó. Falta peça. E aqui pra pegar madeira rapidão de novo, ó. Que veio aqui de pilar pra gente. Especializado em carne. Você é capaz de recrutar caçadores de selena. Produção de carne aumentada em mais um a cada 25 vezes que for produzida. Ô, louco. Ganhe uma inscrição antiga para cada dois eventos de clareira resolvido. O bônus é adicionado retroativamente. Olha aí. Agora vem essa porcaria. Eu vou ganhar um monte de inscrição. Mas agora não adianta mais. Vou pegar o da carne. Filha da mãe, veio tarde pra cacete. Aqui, duas peças para fazer aqui os... Gente, vai lá pegar as inscrições. Eles foram agora só. Aí, pode pegar madeira. Certo, mais uma blueprint para nós. Ó, o rancho apareceu a primeira vez, ó. Produz carne, couro e ovos. Jardim das ervas, acampamento de coletores e padaria. Que produz biscoito. Agora tanto faz, né? Vou até virar mais uma vez aqui. Que eu tenho dinheiro para cacete. Templo, salão do clã, artesão. Vou pagar de novo, só para ver o que que vem. Taverna, monastério, tenda do druida. E vou pagar de novo. Adega, cervejaria, olaria. Caramba, eu tenho muito dinheiro. Monastério, tecelão, templo. Rancho de novo. Eu tô querendo ver exatamente o que tá vindo, tá? Não é zoeira, não. Vamos lá, pegar essa ordem aqui. Acho que com isso aqui eu completo a outra, né? Ah, não, não veio o produto em conserva. Mas passou perto. Eles não estão produzindo material de construção agora? Eu mandei produzir, né? Que é aqui no caso. Estão produzindo sim, agora estão. Aí, ó. Entrega. Ufa! Essa foi. Eu achei que eu não ia conseguir, tá? Desculpa, mas eu achei que não ia rolar, porque além de eu estar sem o comércio, o começo foi problemático.
Foi bem problemático, mas deu para contornar, né? Conhecendo ali o básico já do jogo, já você vê que na dificuldade ali, né, do difícil para o muito difícil, já não causa tanto espanto assim. Né? Uma caneladinha aqui, outra ali, mas o importante é finalizar a tela. Vou voltar para o mapa aqui. Vamos ver o que a gente pode comprar. Eu vou no próximo episódio, talvez eu comece aí nessa direção aqui, ó. Por quê? Porque aqui eu tenho chance de pegar dois eventos ao mesmo tempo, ó. Tem duas interrogações aqui que elas compartilham do mesmo espaço. Aqui também, ó. Acho que aqui também, mas aqui eu vou precisar abrir essa primeiro, né? Mas a gente pode combar interrogações pelo visto, para gerar mais material. Vou ver se no próximo episódio a gente começa aí nessa direção. Vamos lá, o que que eu fiz de feitos aqui? Vê só a partida com modificador. Liberei Boticário, Ferreiro, Arvoredo. Eu não tinha o Arvoredo, ó, e o Mercado também não. Liberei mais um pilar, que esse aqui faz o quê? Descobrir uma clareira concede 5 ferramentas, mas lenhadores recebem menos 5 de determinação. Ué, o quê? Pra sempre? Aí não, pô. Os andarilhos da Tempestade Reais, as rotas comerciais são 40% mais rápidas. Caramba. Ok, continuar. Técnica do pica-pau. Ganhe um inseto sempre que lenhadores cortarem duas árvores. Aí, ó. Pilarzão da hora. E aqui, nada. Vamos ver o que a gente faz de melhoria. Agora que eu tenho ali bastante material para fazer melhoria. Ganha mais 5 de armazenamento permanentemente em todas as construções da colônia. Esse aqui eu queria pegar. Esse aqui eu queria pegar. Mas apesar que fica o armazenamento na construção, né? E aí eles demoram para tirar de dentro da construção. Não sei se é uma boa ideia, não. Esse aqui é o quê? Você ganha mais um de. Ganha mais um carga de mais opções de pilar por colônia. Você ganha mais um carga de mais opções de pilar por colônia. Tá escrito assim. Dá pra escolher mais um pilar, então. Mais uma carga não é outra coisa. É mais opções, é isso mesmo. Carga de mais opções. É isso mesmo. Pode escolher mais um pilar diferente. Vou desbloquear isso aqui. Eu vou continuar subindo, desbloqueando, né? Porque a gente ir vendo também as coisas, né? Vamos desbloquear isso aqui também. 36 de comida sobrou. Esse aqui eu posso liberar com ferramentas, ó. Todos os nós de recursos recebem mais um permanente de carga disponíveis. Construções essenciais. Adiciona um projeto às suas opções. Ó, a casa do Castor. Posso liberar ela para sempre aqui, ó. Show. Acabou a comida. Aí deu para fazer bastante coisa, hein? Finalizar por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou.